eu vou falar agora de um assunto que eu precisei essa semana e eu queria compartilhar com vocês. Você já ficou rouco? Não é rouco não, viu? É rouco. Você já ficou rouco? Você já sentiu a falta da sua voz? Você já falou, meu Deus, agora eu não consigo falar direito, tô respirando direito. Cara, calma. O profissional que cuida dessa área é o fonoaudiólogo. Cuida dessas e outras áreas também. Vou falar aqui com a Simone, que é professora do Unitepac, que vai falar pra gente. Bom dia, Simone, tudo bem? Bom dia. Unitepac agora tem fonoaudiologia? Isso. Novidade pra gente? Isso, uma grande novidade. O Unitepac está com curso de fonoaudiologia. Esse curso é um curso da área da saúde. Certo. E o Unitepac, já referência, né, com os cursos da área da saúde, agora está implantando o curso de fonoaudiologia. Então vai começar agora a primeira turma. Primeira turma, então, isso. Então é novidade mesmo, assim. Isso, primeiro curso de fonoaudiologia aqui no norte do Tocantins. Não tem aqui no norte, não? Não, não tem. Maravilha. Aqui. É um curso de duração de 4 anos, certo, né? Que tem uma demanda muito grande para trabalho. Ó, você sabe... Os cantores de Araguaína, tem muitos cantores, professores precisam, vocês que falam todos os dias nas salas de aula, a quantidade de professores da rede municipal, da rede estadual, que sofrem com dores da garganta, aquele desconforto, o fonoaudiólogo é quem cuida, então. Isso, o fonoaudiólogo ele trabalha com a comunicação de uma forma geral. Certo. Comunicação escrita, comunicação... Também oral, olha, processo só de audição, os distúrbios relacionados a esse processo de comunicação, né? E ele trabalha com, desde bebezinho, né? Com crianças, sim, adolescente, adulto e também com idosos. Maravilha. Agora é o seguinte, a pergunta que não quer calar, já que esse mercado é tão promissor e tem tanta oportunidade e nós temos que importar fonoaudiólogos, agora podemos ter os nossos... Como é que faz para participar da primeira turma de fonoaudiologia do Unitepac? Isso, então eu convido, né, você a participar dessa primeira turma de fonoaudiologia do Unitepac. O ingresso é através da nota do Enem. Também temos vestibulares, né, o vestibular presencial no Unitepac. Portador de diploma, você que já é profissional, né, da área da saúde, você pode entrar e fazer o curso de fonoaudiologia. E também transferência externa, né? Quem está longe, isso, outra cidade, é de Araguaína, está lá, pode vir para cá. Quer retornar para sua cidade, né? Então também existe essa outra forma, que é transferência externa. Maravilha. Obrigada, Simone, pelo carinho, pela sua presença aqui, tá joia? Eu que agradeço.